Oi, gente, Master MG aqui para mais um vídeo. Bom, gente, no vídeo de hoje vamos para mais um vídeo de My Singing Monsters. Sim, vamos lá, ontem a gente já teve um. Eu queria falar pra vocês que eu criei o Lovelha rara sem querer. Eu pensei que eu tinha criado um monte de 4 elementos, mas era o Lovelha raro. Então vamos incubar ele aqui já, né? Aqui. Deixa eu dar uma olhada rapidão. Lembro que tinha alguma coisa na Ilha de Luz, mas... vamos ver o refúgio. Pra nós tentar fazer mítico, né? Tem alguém pra jogar fora? Tem, tchau. Joga fora esse dandidão. Vende? Vendeu. Precisa fazer um mítico, né, cara? Picarespin raro. E cadê o Pufló? O Pufló tá aqui em cima aí, vamos ver. E não deu certo. Que droga, nunca dá. Vou pegar um diamante, né? A gente tá, não tem nada. Ah, na Ilha dos Ublins. Cara, eu criei o Lavelha raro na pura cagada, Zé. Vocês não tem noção, meu mano Brau. Ué, vai. Ah, o que tinha demorado, assim, pra poder coletar. E a mítica que tinha mesmo, de novo mítica. Ah, o Zumbida, né, cara? O Zumbida que tá disponível pra nós tentar fazer ele. Scarbush. Ah, verdade, a Pompom aqui na Scarbush. Aqui, vamos entrar. Tem a Pompom aqui, né, mano? Até esqueci disso. Vou colocar aqui pra gente ouvir o som dela. Voltando aqui, vamos ouvir o som da Pompom, né? Porque coloquei um modo assim que só ativa o som quando a gente for ouvir. Tá prela. Give up. Maneiro. Bom, gente, voltando ao que eu tava dizendo, é que no modo em que dá pra ouvir o som do jogo e a minha fala, é ruim de eu falar. Bom, o que eu achei do som da Pompom, cara, é bem maneiro, assim. Eu gostei. Porque ela fica falando give me up, eu acho. Ou give up, ou só, tipo, ou só give up ou give me up também. Por isso eu gostei. E a nossa coleção da Ilha de Oscar Bush tá crescendo bastante, Vi. Olha. Ah, verdade, a Vivena. Agora dos monstros normais falta só o DJ. Opa, se falta só o DJ, bora pra Ilha do Frio começar a alimentar o nosso DJ. DJzão vai pra Ilha da Scarbush. Bom, gente, voltando ao que eu tava dizendo, é porque apareceu um anúncio aqui, né? Vamos começar a alimentar nosso DJzão. Nossa, que delícia, ele já tá nível 10. Esse daqui, ó. Agora nível 15, esse é um piscar de olhos, ele já tá. E não é que foi mesmo, Zé? Vamos teletransportar o DJ. Nossa, esse vídeo tá muito bom. Teletransportar os caras. Ah, não, deixa eu ver. Não. Nossa, velho, custa muita comida. Se eu quiser mandar um DJ raro, sei lá, custa muito. Mas vamos aproveitar e vamos pegar a parte do Colosai. Uma chave, que bosta. Na verdade, eu não tinha um panguim nessa ilha. Na verdade, eu já tive um panguim, mas eu mandei ele pra algum lugar. A gente não precisa ouvir o som dele porque é um panguim, né? Eu acho que na Ilha de Luz a gente tinha alguma coisa. Ah, sim, verdade. O Florespinha. Vou colocar aqui naquele modo que a gente consegue ouvir o som deles. Gente, voltei aqui com o vídeo. Que eu aumentei aqui o volume pra mim, porque pra vocês já tá na. Tá no Florespinha.
adicionados na coleção. Maneiro. Gente, voltando aqui sobre o som do Florespinha, eu gostei. Tipo assim, adicionou na música, adicionou, mas tipo assim, a voz do Florespinha não combina muito com a melodia assim mais calma da Ilha de Luz. Vamos colocar o bicanco pra chocar, né? Não acho que combinou muito, mas é bom. Mas dos. Olha a Floresca rara, Zé. Tá, preula, como é que faz? Eu quero ter uma Floresca rara. Eu quero ter uma Floresca rara. Como que faz a Floresca rara? Eu lembro que o monstro raro de um elemento é bem chatinho de fazer. Ah, deixa, vai. O que tem ali em cima à venda aqui na loja? Que geralmente tem promoção. Ah, verdade, né? Nossa, tem todos os monstros raros, época que... Meu Deus, a matraca rara é muito feia. A matraca rara, né? Deixa eu pensar. Bom, gente, voltando aí com o vídeo, eu ia falar que eu ia pensar o que mais que tinha pro vídeo de hoje. Mas eu acho que é isso. Deixa eu ver essa venda de aniversário, o Luforte nas ilhas. Os limitados em destaque, deixa eu ver, obter. Ah, ele só manda pra loja. Ah, tá falando sobre os sazonais, tá tudo disponível, essas coisas aí, né? Acho que é. É. Ah, mas vamos terminar o vídeo por aqui, né? Bom, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Tchau!